Já garanti a lona, agora é só curtir. Agora sim, tarpe armada, rede armada, tripé feito para a mochila ficar sequinha. Agora só curtir. É lindo demais vir pro mato com chuva. Lindo demais. Tomei cuidado para armar a lona e a rede num lugar onde não tinham galhos supostamente que iriam cair, né? E também essa é uma das funções da tarpe, além de proteger do sol, de chuva, proteger, né, porventura cair algum galho, ele bate ali, mesmo que estrague, não tem problema. Então, vou mostrar o visual para vocês daqui onde eu tô, o visual que eu tô vendo. O visual é esse, ó. Deixa eu botar aqui no alto foco. Aí, ó. Então alguns eucaliptos. Aqui, né? Aqui é eucalipto, aqui também. E lá atrás pinos. Bem bonito. Bem legal o clima de chuva. Tá chovendo desde ontem o dia todo. E aí agora deu uma trégua. Eu vim pro mato. Tava com muita vontade de estar aqui. E as boas coisas da vida são de graça. Quer dizer, praticamente de graça, né? Tive que comprar lona, enfim. Mas não é um gasto tão excessivo assim para uma experiência incrível dessa.
A lenha tá muito molhada. Chovendo direto, mais de 24 horas. Cortei 2 troncos aéreos ali que não deu pra mostrar porque choveu muito. E peguei os outros fininhos também aéreos e um pedaço considerável de fatwood. Acho que dá até pra ouvir o barulho da madeira úmida queimando. Não é impossível, mas hoje foi bem difícil. Então, um conselho que eu dou, pessoal, não venham com pouca isca de fogo. No meu caso aqui eu trouxe fatwood, ainda tem mais um pedaço ali, mas eu usei um pedaço considerável de uns 10 centímetros mais ou menos, 10 centímetros por 1 centímetro. E traga uma outra forma também, álcool, né? Gás, enfim. E mesmo se essa minha fatwood não tivesse sido suficiente, eu tenho aqui, vou pegar bastante. Então, mesmo assim eu me viro bem. Mas fica a dica aí, não saiam com pouca isca de fogo de casa em dias assim. Agora consolidou realmente o fogo. Vou mostrar pra vocês aí. Bem consolidado. Umas brasas ali fortes. Então agora é só ir mantendo.